Nunca vi ninguém mais bonita do que você. É o vestido. Não. É você. O que está acontecendo? Será que eu estou sonhando? Minha mãe pediu para experimentar o vestido para poder corrigir os defeitos no corpo. Não percebe nenhum? Você é perfeita. Os defeitos do vestido. Fred, assim fico sem graça. Você é a noiva mais bonita que eu vi em toda a minha vida. Noiva sem noivo. Noiva infeliz. Não. Não. Você vai ser muito feliz. Se é você que me garante, eu acredito. Deus é que garante. Você vai ver. Dizem que não traz sorte colocar um vestido de noiva sem ser pra casar. O que pode acontecer? Eu não casar nunca. Então eu caso com você. Então espera. Deixa eu colocar o véu e a grinalda pra ficar mais bonito. Pronto. Assim tá completo. Casar podia ser assim, né? Fácil. Mas é fácil. Você acha mesmo? Difícil é ser feliz. Tem razão. Você há de perdoar os meus trajes. Eu devia estar de fraque. É bem bonito pra receber uma noiva como você. Você tá lindo. Lembra quando a gente falava em casamento? Que a gente falava que ia se casar um dia? Até um pacto fizemos. Mas não cumprimos.
Mas ainda estamos vivos. Estamos. Enquanto estivermos vivos, tudo é possível.